No, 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 no. No, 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 no. Eita, amor. Vendo tu deitada aí, tu não sabe o que eu fiquei com vontade de fazer. De quê? Da namoradinha. Ai, não tô afim não, não quero não. Mas também tu só pensa nisso. Não, eu também penso em bloquear os cartão. Tu pensa em quê? Bloquear os cartão. Pensando bem, tá um clima ótimo pra gente namorar, não tá? Tá. Vamos deixar os cartões de crédito lá quietinho e vamos aproveitar. Então bora se embora agora. Levanta. Eita, amor, chega d'água na boca, olha, é uma delícia. Chega. O mel que eu tô falando, ó. É o mel que eu tô falando, não já acredito. Pensa... Tá... Não, você não acredita que você só pensa besteira. Já acha logo que é contigo. Ó. Agora pode vir, chegue. Pode vir tirar minha saia, chegue. Sai pra lá, eu danada, eu vou usar saia. Eu gosto nada de usar saia, sai. Eu tô fora. Pega a visão, tu não entende nada. Não é pra tu vestir, não. Oxi.